artistas do Distrito Federal, músicos, poetas, escritores, fotógrafos, das artes cênicas, visuais, plásticas, do circo, da dança, dentre outras, convido vocês a participarem do meu projeto do Dança Vital. O Dança Vital é um projeto criado por mim, que tem como objetivo o autoconhecimento, o autodesenvolvimento, utilizando a dança e a música como instrumento. O Dança Vital é composto por várias técnicas, começando pelas danças sagradas do Gurdjieff, que é um trabalho de centramento e meditação, que tem como objetivo alinhar os três grandes centros de energia do corpo: a energia mental, a energia emocional e a energia motora. Aí temos as danças circulares, que são danças feitas em círculo do mundo todo, que tem como objetivo reunir as pessoas, celebrar a vida e todos os rituais. A dança espontânea, que é a dança que convida para uma expressão criativa do teu pensamento, do teu sentimento e da tua ação. Os ritmos brasileiros, samba, axé, ciranda, o forró. Temos o trabalho da Gabriele Roth, que são os cinco ritmos, né, que é o ritmo fluente, que está ligado à energia do feminino, o ritmo staccato, que está ligado à energia masculina, o caos, que é a união do feminino e do masculino, o lírico, que são os nossos sonhos, e a quietude, que é a nossa profundidade. A dança dos quatro elementos, né, que é a água, terra, fogo e ar, a dança dos orixás, que abarca os orixás femininos e masculinos. Temos também o trabalho das meditações ativas, onde você utiliza o teu corpo, a tua energia vital, a tua respiração, para entrar num espaço de observação, como meditações passivas, onde você só senta, respira e observa o que está acontecendo dentro de você. Além da técnica da arteterapia, que ajuda na expressão criativa, e exercício de bioenergético para liberações de tensão, criando mais energia. Dentro da proposta do Dança Vital, com apoio do FAC e parceria do IFB, Faculdade de Dança de Brasília, o objetivo desse trabalho é convidar os artistas do DF para um trabalho de autoconhecimento, um mergulho interno a partir de todas as técnicas que o Dança Vital oferece, para ajudar o artista no seu processo de criatividade, levando isso para os seus projetos pessoais. E no final do nosso curso, teremos uma montagem do espetáculo coletivo entre todos os participantes com a minha direção. Então, o Dança Vital vai acontecer através de dois módulos. O primeiro módulo começa agora em agosto, vai de agosto a novembro de 2016, que tem como foco o desenvolvimento do autoconhecimento do artista. E o segundo módulo, que vai de março a junho de 2017, é a construção do espetáculo coletivo para apresentação no DF. Eu sou Nartan Lemos, sou mineira de Belo Horizonte. Desde muito cedo comecei a dançar, né? Tenho a formação em balé clássico. Depois eu tive a oportunidade de dançar no grupo Corpo, fazendo o trabalho da dança contemporânea. Depois eu fui reunindo várias técnicas de dança com um propósito mais focado, né, na questão psicológica e emocional e espiritual. Além disso, eu sou psicóloga de formação, psicoterapeuta corporal, haitiana, utilizando também a bioenergética como instrumento e como abordagem o trabalho da criança ferida, o trabalho do Instituto Lani Love, atendo individualmente e casal, ofereço workshops, oficinas, tanto do trabalho do Lani Love, como do Dança Vital, como curso de regulares e agora como curso de extensão. Lovely, lovely, chop banana. Life for me, for lovely, lovely, chop banana.